Eu via descer na ladeira de Santa Teresa, violão na mão e a cabeça mil. Porra, como é que eu vou pagar o aluguel lá de Rosa? De repente escuta aquela voz, e aí é paraíba, da cabeça quadrada. Seu chinego, tu tá viajando, hein? Sou do Recife, cara, Pernambuco. Ah, porra, é tudo Nordeste, é tudo Paraíba mesmo, rapaz. Se te liga, e aqui o bicho come. Chinego, eu não tô comendo nada teu, e vou mandar essa letra pra tu. Thank you.